tema da live de hoje é o seguinte: eu vou explicar por que é que você precisa sair do operacional para que você tire a sua empresa do vermelho, se ela estiver no vermelho, né? Ou se ela não estiver no vermelho, para que você torne a sua empresa mais lucrativa, para que você consiga ter dinheiro em caixa, né? Então é isso que a gente vai falar hoje. Vou explicar o que é que você precisa sair do operacional, ok? E quando eu digo que você precisa sair do operacional, eu estou admitindo que quem tem uma pequena empresa vai continuar com algum nível de atividade operacional. Pelo menos é isso que eu percebo. E você só consegue sair talvez 100% operacional, se é que consegue, né? Quando você tem uma empresa já grande, né? Enquanto você tem uma pequena e média empresa, você tem sempre alguma atividade operacional. Mas isso não pode ser uma quantidade que comprometa a lucratividade do seu negócio, que comprometa o crescimento da sua empresa, a sustentabilidade do seu negócio, né? Faça você deslizar porque você está completamente envolvido no operacional. Na empresa, você tem dois grandes grupos de atividades. Você tem as atividades que são as operacionais, né? E você tem as atividades que não são as operacionais. Entre elas, gestão. Mas existem outras atividades, que eu vou explicar quais são, que não estão categorizadas como atividades operacionais. Então, você como empresário, você tem dois grupos de atividades que você precisa realizar na sua empresa. E uma das atividades que você precisa realizar é a atividade operacional. Várias atividades operacionais que você tem. Isso precisa ser feito por uma empresa, ou por você, ou por alguém que trabalha com você, né? Sua equipe, seu time. Mas essas atividades operacionais, elas precisam ser executadas. Assim como também você precisa executar, eu vou chamar, atividade de administração, de gestão do seu negócio, né? Então, isso gera um conflito na mão e na cabeça do empresário, porque ele se depara com esses dois grupos de atividades que precisam ser feitas, e ele olha para uma e para outra, e muitas vezes não sabe o que é que ele faz, porque ele precisa fazer com que as coisas aconteçam na empresa, que é a operação, mas ele sabe, né? Nem todo empresário, mas alguns empresários têm consciência que eles precisam também executar atividades de gestão, mas eles não conseguem, e aí isso gera um certo conflito que eu chamo de interesse, percebe? E assim, enquanto você está pequeno, né? Enquanto sua empresa é pequena, né? Você está começando ali o seu negócio, é natural que você faça mais atividades operacionais do que atividades de gestão. Afinal, a empresa é muito pequena, é você mesmo que tem que meter a mão na massa, até para saber se o seu negócio vai dar certo ou não, né? Você não vai montar uma estrutura ainda grande com pessoas para lhe ajudar se você ainda está testando a grande ideia que você teve para ganhar dinheiro com ela. Porque o que acontece numa empresa é isso, né? A gente tem uma grande ideia, né? Ou porque a gente conhece muito bem uma determinada área, tem uma formação naquela área, e nós resolvemos então explorar aquela área abrindo uma empresa, para que a gente ganhe dinheiro com isso. Isso que acontece. Na maioria dos casos, quando a gente fala de uma pequena e média empresa, e até uma grande empresa inicia a trajetória dela dessa maneira, né? Então, é comum, é natural, é normal que você no começo realmente faça, se não 100% das atividades operacionais, mas grande parte delas. Eu passei por isso na minha primeira empresa, na minha segunda empresa, na minha primeira empresa mesmo, né? Que eu tinha adquirido uma operação que já estava em andamento. Mas, vamos falar da minha segunda empresa, eu comecei do zero, que é essa empresa aqui do ramo de educação, né? Do ensino, pequenos e médios empresários como você. E quando eu comecei, eu próprio fazia grande parte das atividades operacionais. Até que eu comecei a montar uma equipe, e aí, né, isso, minha vida mudou. Mas, bom, então fica claro, né, que o problema é que quando você começa a crescer, você precisa mudar de lado, né? Enquanto a empresa está pequena, você está começando, mas quando você viu que o seu negócio vai dar certo, e eu sei que a gente vê o negócio que vai dar certo, às vezes não dá certo, né? Mas quando você testou a ideia, o que que eu chamo de testar a ideia? Você começou a vender o seu produto, seus clientes ficaram satisfeitos com o seu serviço, você está percebendo que aquela ideia que você imaginou, ganhar dinheiro com ela, tem realmente uma demanda do mercado, que cabe a você organizar a empresa, estruturar a empresa, gerenciar bem o negócio para que você ganhe dinheiro com aquilo. Ou seja, você já testou a oferta, eu chamo de testou a oferta, e nessa hora você, né,
começa a crescer. Naturalmente, você começa a crescer. A empresa ela tava caminhando, você ali envolvido em 100% das atividades operacionais, você percebeu que o seu negócio deu certo, e aquele momento é o momento que a empresa começa a crescer. Né? O problema é que, às vezes, ela não cresce assim. Ela não cresce assim, ela dá uns picos de crescimento. Mas vamos lá. E quando ela começa a crescer, está na hora de você mudar de lado. E mudar de lado é, agora eu vou atuar menos, cada vez menos nas atividades operacionais, e eu vou precisar atuar nas atividades não operacionais, entre elas a gestão do negócio. E aí tem um problema, né? A gente tem dois problemas numa hora como essa. O problema é que quando chega esse momento de você sair do operacional para assumir o comando da empresa, como você ficou grande parte do tempo no operacional, tem empresário que fica, né, anos no operacional. Aliás, tem empresário que fica a vida toda no operacional, né? A gente sabe disso. Não sai dali e continua pequeno durante muitos anos, sofrendo ali com o peso, né, do você estar ali no operacional. O problema é que quando você percebe que a empresa está crescendo, você não sabe como sair do operacional. A gente não sabe, está preso ali. Eu até falei ontem, é como se fosse uma. Você criou uma empresa. Essa empresa, como se fosse uma prisão mesmo, você entra nela, você fecha a porta daquela prisão, você não consegue sair, porque você está preso no operacional, tem cliente para atender, tem um monte de coisa que a empresa demanda de você, e você simplesmente não consegue sair, e não sabe como sair. E não sabe como sair não é porque não tem inteligência, não é porque não tem experiência, não, não é porque não tem a vontade de sair, é porque não sabe. Você não se preparou para assumir o comando da empresa e sair do operacional. Então, isso cria realmente um problema que pode impactar o crescimento da empresa e pode fazer ela andar para trás. Porque vocês sabem a regra do jogo, né? A regra do jogo é muito simples quando se fala de uma empresa. Anotem isso. Ela é muito simples, mas ela não tem piedade, né? Que é o seguinte: uma empresa, quando ela começa a crescer, se ela não crescer, se você estanca o crescimento dela, por várias razões, você começa a diminuir o tamanho. Ela não para no tempo, a empresa não para no tempo. Ela se deprecia e começa a diminuir o tamanho até que ela acaba. Ou, se não acaba, ela vira um fardo para você, ela vira um sofrimento. Você trabalha, trabalha muito e não sai do lugar. Então, esse momento que a empresa precisa crescer, você precisa deixar que isso aconteça. Só que você tem que saber como fazer esse crescimento. É, né? Como um cavalo ali que está começando a pegar ritmo, você por enquanto estava só com ele ali, né? Andando mais devagar, né? Galopando ali com ele, mas agora seu cavalo, que é a sua empresa, ele está querendo tomar, né, velocidade, ele está querendo que você solte ele mais para que você, para que ela cresça. E nessa hora, se você não souber, né, domar ali o cavalo e conduzir ele adequadamente, você realmente se perde, né? E pode ter um problema mais sério. Né? Desabar do cavalo, por exemplo, tem um problema mais sério. Né? Então, é isso que a gente precisa ter cuidado quando uma hora começa. E só para a gente entender, né? Quer dizer, o que que seria, vamos agora separar para você entender, vamos dar uma pausa aqui só para a gente entender o que que são atividades operacionais, que eu quero ter certeza que isso está claro para você. Quando você está no dia a dia da sua empresa, será que você está fazendo uma atividade operacional ou você está fazendo uma outra atividade? Então, eu vou explicar agora o que que são atividades operacionais mesmo, né? E o que é que são as outras atividades não operacionais. São três. Existem três atividades grandes não operacionais. Bom, as atividades operacionais são todas aquelas atividades que fazem com que você opere a sua empresa, que fazem com que você ande a sua empresa para frente, né? Então, quando você está atendendo um cliente, já está executando uma atividade operacional, quando você está resolvendo uma encrenca qualquer que aconteceu na empresa, na infraestrutura, nem qualquer coisa que acontece no seu estabelecimento, mesmo que seja um estabelecimento, vamos dizer, digital, né? Mas acontece, tem também problemas, você está atuando no operacional. Quando você está preparando todo o produto que você vai entregar para o seu cliente, seja um produto ou serviço que você fornece, você também está atuando no operacional. Então, quando o próprio Sérgio, que é um engenheiro aqui,
que falou da empresa dele. Quando ele está executando parte da obra lá na casa do cliente, ou ele está desenhando ali em casa, né, o projeto que vai ser executado na casa do cliente, ou ele está fazendo levantamento ali do, com o cliente, de, né, do que aquele, o cliente está precisando, ele está numa atividade operacional. Né? O que, que mais é atividade operacional? As atividades administrativas da sua empresa. Aquela administrativa que você tem que fazer no dia a dia, o contas a pagar, o contas a receber, o controle financeiro, isso também é atividade operacional, percebe? Então, isso tudo são coisas que você precisa fazer, porque senão a empresa para, mas elas são todas atividades operacionais. E um outro problema das atividades operacionais é que chega numa hora que isso está tão automatizado na sua cabeça, no seu dia a dia, que você nem pensa mais. Percebe? Às vezes a gente entra na empresa, 7 horas da manhã, sai 10 horas da noite, quando você olha para trás, você só fez atividade operacional. Você só trabalhou ali nas atividades do dia a dia da empresa, em tudo isso que eu acabei de descrever, resolvendo encrenca, atendendo o cliente, né? Ali fechando as contas para saber se tem dinheiro ou não para você prosseguir um negócio, preparando ali todo o produto que você tem que entregar para o cliente, ligando para o cliente, para resolver uma bronca ali que não foi bem resolvida, né? Demitindo um funcionário que não estava tendo desempenho, por aí vai, tudo aquilo que você sabe que você faz no dia a dia, numa atividade operacional. Então, chega numa hora, que isso é perigoso também, que você não pensa mais. Eu gosto de classificar as atividades operacionais, esse tipo de atividade. Uma atividade operacional é aquela que está tão internalizada no seu dia a dia que você não pensa mais no que você faz, você está ali no automático, entende? Isso é muito perigoso também. Tem um filme do Charlie Chaplin, que eu gosto muito, né, com isento, preto e branco, né? Chaplin mesmo, que chama-se Tempos Modernos. Talvez você já tenha visto parte desse filme, ele aparece ali apertando os parafusos, né? Uma linha de montagem, tem uma linha de montagem, ele começa a apertar os parafusos, e ali o filme é isso, ele aperta os parafusos e não sabe nem mais o que ele está fazendo, ele não tem ideia o que ele está fazendo, ele só está apertando os parafusos. Isso acontece na nossa vida também, como empresário, e quando isso acontece é muito perigoso, né? Porque você não pensa mais no que você está fazendo, você só está executando a atividade operacional. E quando você não pensa no que você está fazendo, você não está pensando na sua empresa. E quando você, que é o dono da empresa, não está pensando na sua empresa, quem é que está pensando na empresa? Ninguém, né? Se você não estiver pensando pela empresa, quem é que vai estar pensando? É seu funcionário? Não. É você que precisa pensar na sua empresa o tempo todo. Então, bom, mas o que é atividade não operacional? Quais são as atividades não operacionais? Então, anota aí, pega um papelzinho para você anotar. Existem três grupos do que eu chamo atividade não operacional. Então, por exemplo, as vendas não são consideradas atividades operacionais. A não ser aquelas vendas de balcão, quando você está ali e já está recebendo o cliente já comprou, né? Ele só está indo ali no caixa para comprar lá ou para pagar o pedido. Isso não é venda. Venda é quando eu vou ao encontro do meu cliente vender o meu produto. Toda atividade mais ativa, onde eu vou buscar o meu cliente, não quer dizer que alguém que entra na sua loja para comprar, você não está vendendo, você está vendendo também. Mas, se o cliente já entrou comprado, né, você tem uma lanchonete, ele vai na sua lanchonete, já sabe que ele vai comprar lá a pizza, aquele salgado, né? O se a Vivi estiver aqui nos ouvindo, o hot dog dela, né? Então ela já sabe. Isso já passa a ser atividade operacional. Mas a venda propriamente dita, provavelmente a venda que o Sérgio faz, que é uma venda mais elaborada, porque ele vende projetos, ele precisa ter um trabalho de venda, de convencimento do cliente. Isso não é considerado atividade operacional. Isso é considerado venda, tá? Porque venda é algo à parte da empresa. Por isso que a gente não classifica ela como uma atividade operacional, levando em consideração o que eu acabei de dizer. Outra atividade que não é operacional são as atividades relacionadas ao financiamento, à capitalização da empresa. Então, tudo aquilo que você faz para trazer dinheiro para o seu negócio, seja um empréstimo bancário, seja você trazer um sócio para capitalizar a sua empresa, seja o dinheiro próprio que você, como
dono do negócio, com as suas reservas, você traz para colocar dentro da sua empresa. Toda essa atividade chamada capitalização, ela também não é considerada uma atividade operacional, é uma atividade relacionada a financiamento. Tá? Pessoal, qualquer dúvida, me avisem aqui. Prospecção, perfeito. Prospecção não é considerada uma atividade operacional. É considerada venda mesmo. Né? O marketing também não é considerado uma atividade operacional. Está dentro ali de vendas. Tá? Mesmo a gente sabendo que tem uma série de atividades operacionais, mas a gente classifica isso de uma forma diferente. Porque o empresário também, ele entende que ele precisa vender. Vender e não ficar só na operacional. E uma terceira atividade que não é considerada operacional é a atividade, todas as atividades relacionadas à administração do negócio, né? Quer dizer, vendas, financiamento, capitalização da empresa e a gestão, que é a atividade junto com vendas, né? A atividade que vai consumir mais tempo, porque a capitalização não consome tanto tempo assim. É uma coisa mais esporádica que acontece na sua empresa, mas que você precisa estar preocupado com ela o tempo todo, porque sem dinheiro a empresa não vai para lugar nenhum, né? Então, a gestão, dentro da gestão você tem várias atividades. Você tem as atividades de planejamento da sua empresa, né? Tem empresário que não planeja nada, não. Você precisa planejar onde é que você quer chegar, planejar o seu dia a dia, planejar o mês, planejar eventualmente o ano inteiro, para você estabelecer metas, né? Porque quem não estabelece metas tem mais dificuldade para avançar. É muito importante que a gente defina onde nós queremos chegar. Se você não sabe onde você quer chegar, qualquer lugar que você chegar está bom para você. Então, planejamento, que é uma atividade que está dentro da gestão, é uma atividade essencial, né? Provavelmente o Sérgio, que é engenheiro, né? O engenheiro tem essa cabeça, assim, vamos dizer assim, mais estruturada, mais arrumada, né? Para planejar, provavelmente ele já faz isso, né? Não estou falando com você aqui, viu, Sérgio, mas eu apostaria que você já deve executar alguma atividade ali, quando sobra tempo, né? No operacional. Então, atividade relacionada à delegação das atividades que você tem que passar para os seus colaboradores, né? Toda atividade que a gente chama gestão operacional, quer dizer, é administrar a operação da empresa, não é executar. Operação, ó, ele fala aqui que fazemos, perfeito. Quando dá, perfeito, perfeito. Eu entendo isso, mas a gente precisa incorporar essa atividade no dia a dia. Então, outra atividade de gestão são a gestão dos seus colaboradores, o recrutamento deles, a seleção, o treinamento dos seus colaboradores, todas as atividades de motivação, né, de avaliação para saber se o seu colaborador é adequado para a sua empresa ou não, tudo isso tem relação com a gestão dos seus colaboradores, a gestão dos processos da sua empresa, né? Para saber se os seus processos estão produtivos, se eles podem ser melhorados, se eles estão documentados adequadamente, a gestão financeira da sua empresa, quer dizer, percebe? Como eu estou falando agora de várias atividades que não são atividades operacionais. São atividades relacionadas à gestão. E aí, onde tem o nosso maior problema, né? Porque, como eu falei, vai ter uma hora que você vai precisar mudar de lado. Você trabalhava no operacional, porque nós já explicamos por quê, né? É normal você fazer isso no início. Quando você começa a crescer, você precisa mudar de lado. Mas é mudar de lado mesmo. Agora é assim, o jogo é. Bom, se eu tinha 90% de atividades operacionais e 10% de gestão, e esses 10 ainda era mais ou menos que eu fazia, agora eu tenho que me inverter. Eu tenho que ter, vamos dizer, 20% ao máximo de atividades operacionais, no máximo, e 80% de administração do seu negócio. Puxa, eu tô dizendo, mas tudo isso, o que é que eu vou fazer? Você vai fazer o seu negócio crescer, você vai fazer o seu negócio dar lucro, você vai fazer o seu negócio sair do vermelho. Se tornar lucrativo de verdade, você vai administrar o dinheiro que entra na sua empresa para que você continue crescendo. Você vai garantir que você vai montar uma equipe para lhe ajudar a sua empresa a crescer. Você vai melhorar os processos da sua empresa para que você não tenha falhas, para que você seja mais produtivo. E por aí vai, quando uma empresa cresce, cada vez mais ela vai exigir de você administração e gestão. Você vai ver que os 80% que eu estou dizendo que você vai precisar dedicar de gestão, ainda vai faltar tempo.
né? Porque tem toda a parte estratégica, planejamento que a gente estava falando. Então, esse jogo é que precisa ser invertido, e nessa hora acontecem dois problemas, né? O primeiro problema que acontece nessa hora da virada, pessoal, hora da virada, é que você primeiro não sabe como fazer essa virada, né? Você não aprendeu a dirigir aquele carro, ou você só aprendeu a dirigir o carro quando você estava a 40 quilômetros. Aí você ia dirigir aqui no, dentro da cidade, com cuidado ali, não dirigia muito bem não, mas dirigia ali, parava, de vez em quando arranhava o carro ali na calçada, mas estava. Mas quando você precisa pegar esse carro e colocar numa autoestrada, para que você realmente tenha um desempenho maior da sua empresa, para que você percorra distâncias maiores, vá de um estado para outro, vá até de um país para outro, e você não sabe pilotar o carro, e às vezes não dá mais tempo de você se preparar, porque se você adia muito isso, você pode perder o bonde, né? Lembra que eu falei? A empresa quer crescer, você para o crescimento dela, e aí. Imagine que, vou dar um exemplo para você, para isso ficar bem claro, né? Imagine que você vai precisar gerenciar o que a gente chama a demanda, não é verdade? Quando a empresa começa a crescer, a gente tem um problema, que é um problema ótimo ter na nossa vida, que é a demanda aumenta muito. Como eu falei, uma empresa, ela dificilmente ela cresce assim, ó. Se fosse assim, era muito bom. A empresa está aqui e ela vai agora crescendo. Assim, ela não cresce assim a empresa. Na verdade, era bom se fosse assim, porque você teria mais tempo para se planejar, para ir crescendo, mas ela não cresce assim. Uma empresa, ela tem picos no crescimento. Ela vai, começa a crescer, ela tem um pico. Por que que ela tem esse pico? Porque surge uma demanda maior do seu mercado, ou porque você dá ali uma calibrada na sua empresa, melhora o produto. Então, ela dá um pico no crescimento. Nesse pico é onde o empresário se perde. Esse crescimento, quer dizer, o que eu chamo de pico? Você tinha média na sua empresa de movimentação 30 clientes. 30 clientes passavam pela sua empresa em média. E aí, né, algo foi feito, ou externamente, ou você fez isso. E aí, em vez de 30, você agora começou a ter uma demanda na empresa, assim, ó, do dia para a noite, de 50, de 60. Aí você bota a mão na cabeça, meu Deus, não vou conseguir atender. Você começa, inclusive, a atender mal os seus clientes, porque a demanda cresceu. Aí o que é que você faz? Se retrai e vem para dentro da empresa. Não vou conseguir vender mais, vou ficar quieto aqui, ó. Vou, não vou, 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 né? Porque eu não estou conseguindo nem atender meus clientes adequadamente. Estou chegando aqui, estou reclamando que eu não atendo eles bem. Eu me retraio. Quando eu me retraio, o que é que acontece? Eu paro de crescer. E quando eu paro de crescer, eu diminuo a minha probabilidade de lucro, né? Dinheiro, aumenta a minha probabilidade de entrar no vermelho, de não ter dinheiro em caixa, de eu ficar com imagem, inclusive, comprometida no mercado, porque a minha empresa vai crescendo, daqui a pouco eu me retraio, paro de crescer, porque. Então, uma das atividades maiores que vai exigir muito de você como gestor é a gestão da demanda, é a capacidade que você vai ter ali de atender a demanda de maneira adequada. Né? Para que você não perca as oportunidades que estão chegando para a sua empresa, mas também você não atropele isso, faça de qualquer jeito, e aí termina comprometendo a sua imagem no mercado, né? Aquela coisa que diz, puxa vida, que eu ia tanto naquela empresa, eu era tão bem atendido, e agora está uma bagunça. Agora ninguém atende mais ninguém, os funcionários que eram tão gentis, agora mal dão bom dia, porque, né, o produto que era bom, agora não presta mais, está todo mundo reclamando. Então, imagina isso acontecendo com você, e pode acontecer, e acontece com frequência. Demandas sazonais, no caso das reformas, mais no final de ano. Pois é. Esse é um outro problema sério. O Hilton conseguiu entrar aqui. Esse é outro problema também, essa questão da sazonalidade, né? Bom, você está trazendo um assunto importante que não dá para a gente falar aqui hoje, porque não é o tema, né? Mas o Sérgio está sempre trazendo aqui uma discussão muito boa, né? E ele está falando da sazonalidade, que ele tem momentos de maior venda, né? Maior pico de vendas. A questão é a seguinte: a gente precisa construir um negócio que tenha, quando se fala em vendas, nós precisamos atender dois grandes itens. Estou saindo um pouco do tema, mas porque a pergunta do Sérgio é muito boa. Quando a gente fala em vendas, pessoal, anotem isso.
quando nós falamos em gestão das vendas, gestão das vendas, então, tu trouxe a palavra gestão para dentro das vendas. Nós precisamos atender dois requisitos quando se fala em vendas, dois requisitos. O primeiro requisito é que as vendas precisam ter frequência. Elas precisam ter uma frequência todo mês. Não dá para eu vender uma vez ou outra. Não dá para num mês eu vender 10, no outro mês eu vender 30 e tem mês que eu vou vender 5. Não, a gente precisa estabelecer uma frequência da venda, isso é fundamental. Eu preciso ter processo de marketing, de vendas, que criem uma alimentação na minha empresa, de maneira que, claro, eu vou ter alguma variabilidade, vou, mas não um disparate muito grande das vendas, porque isso desequilibra a empresa. Isso cria uma dificuldade para você manter os seus custos fixos versus a sua expectativa de dinheiro que entra na empresa. Então, a gente precisa ter uma frequência estabelecida nas suas vendas, percebe? Ah, se eu vendo em média 30 por mês, e a gente deve buscar aumentar isso o tempo todo, então o ideal é que você fique 30, 35, 25, 20, mas não 10, porque o que você vai fazer naquele mês que você tinha um custo para os 30 e agora você vendeu 10? Como é que você paga as suas contas? Ah, mas então eu vou manter meus custos, para imaginando que eu vendo 10. É, mas aí como é que você faz para vender as 30, as 50, para chegar em 100, se você não investir e aumentar a sua estrutura, já que você tem demanda? Então a frequência é muito importante. E a frequência, ela vai depender do seu negócio, né? A frequência de quem vende Ferrari é diferente da frequência de quem vende carro popular. Os dois precisam ter uma frequência. Ah, uma Ferrari, eu vendo 5 Ferraris por mês, estou falando aqui para falar. 10 Ferraris por mês, 50 Ferrari, né? 50 acho que é muito, né? E já um carro popular, eu vendo 1.000 por mês, entende? Então, tudo vai depender do seu negócio, mas você precisa estabelecer uma frequência de venda da sua empresa. Assim como além da frequência, eu falei duas variáveis, você precisa também ter um volume de vendas suficiente para o seu negócio. Não adianta ter só frequência, vender 100, mas o ticket é muito pequeno, e aí não adianta. É. Você vende muito, mas não vende, não tem relevância o volume que entra em dinheiro na sua empresa. Então é importante atender os dois, tá? Mas foi só uma saída aqui por conta dessa sazonalidade. Claro, Sérgio, você vai continuar tendo alguma sazonalidade? Pode ter no seu negócio, mas você precisa criar demandas. Lembrando que quem cria as demandas somos nós. Nós não podemos ficar refém das sazonalidades. Eu não estou negando que elas existem e que podem continuar acontecendo na sua empresa. Mas a gente precisa, nos meses em que eu tenho menos demanda, eu buscar essa demanda, eu criar a demanda. Se não para o produto que eu tenho hoje especificamente, para algum derivado desse produto, de maneira que eu mantenha uma frequência e um volume de venda, porque a sazonalidade é um problema muito grande também para as empresas, porque cria esse desequilíbrio ali do mês a mês, tá? Bom, uma saída aqui, mas voltando para a gestão, é isso, né? Para a administração. Tem outro problema, né, que a gente às vezes não pensa nele, que causa. Você está na operação da empresa. Além desses problemas que eu falei de você não crescer, de você não conseguir atender a demanda, de você não gerenciar o seu negócio, não tornar ele lucrativo, tem outro problema que é o seguinte: quando você está no operacional da empresa, anota isso, você cria uma dependência da empresa em torno de você. A empresa fica mais dependente de você. Porque como você fica ali no operacional, resolvendo as encrencas todas que sua empresa tem, né? E às vezes até é bom para o ego isso, porque, né? Eu resolvo tudo na minha empresa, eu sou o bambambam, eu sei de tudo, resolvo tudo. Então a gente tem a história do ego aí também, que só atrapalha numa hora como essa. O que acontece é que quando você, né, decide ficar envolvido no operacional dessa maneira, isso cria uma certa dependência, porque as pessoas se acomodam, você entende? Ou os seus sócios, se você tiver, ou os seus colaboradores. Eles se acomodam em torno de você. É você que faz as coisas melhor do que eles, porque você, né, se dedicou a aprender aquelas coisas operacionais todas, então é você que consegue fazer melhor as atividades mais complexas. E aí,
Quando tem uma encrenca na empresa, qualquer uma bronca maior, chama lá você, é você que resolve. Então, cria-se como uma certa acomodação, sabe? Em torno de você, isso vai gerando uma dependência maior da empresa em torno de você. E aí é que você não sai do operacional, entende? Sai do operacional, pessoal, é uma questão de decisão. Não é outra coisa, não. É decidir que você vai sair da operacional. Ah, mas eu não consigo sair da operacional. Você está decidindo que você não consegue sair da operacional. Percebe, então, que uma das grandes queixas também que o empresário tem é que a empresa depende muito dele. Ele se queixa que a empresa depende dele. Mas adivinha quem foi que criou essa dependência? Adivinha quem foi? Quem foi? Me conte aí. Foi você, fui eu, foi o dono da empresa, é a gente que cria essa dependência. Então, nós precisamos nos livrar dela também. Impossível não é impossível. Tudo é impossível até que alguém consegue fazer. É uma frase que eu nem sei agora, não lembro quem falou essa frase, mas tem uma frase que diz exatamente isso, uma citação que diz: tudo parece impossível até que alguém consiga fazer. Então, quando alguém faz, a gente acha que é impossível. O Elon Musk, não sei se você já leu a biografia dele, o Elon Musk, ele fez um foguete que vai para o espaço e volta e aterriza. Você não perde o foguete. Não sei se vocês sabiam disso. Mas até pouco tempo, 2 anos, 3 anos atrás, os foguetes que a NASA mandava para fora, eles se perdiam, né? Porque na volta eles se desfaziam, quando chegavam aqui, iam se desacoplando, se perdiam. Agora não, agora o foguete, quer dizer, isso, quando ele falou isso pela primeira vez, é totalmente impossível, um maluco que está falando isso. Então, está aí. Ele está construindo, não sei se vocês sabem, eu estou falando do Elon Musk porque eu admiro muito ele nessa coisa do impossível. Eu me inspiro muito nele naquilo que é impossível. Ele está construindo uma rede de Wi-Fi, uma rede de internet por satélite. E esses satélites, eles vão ficar... vão sobrevoar mais os países mais pobres, como, por exemplo, a África, porque ele sabe que esses países é impossível, né? Na cabeça dele, não daria tempo para que você conseguisse construir uma estrutura nesse país física embaixo da terra, para que eles conseguissem se tornar tão competitivos, como são países muito atrasados, com os países mais desenvolvidos. Por isso que ele está construindo essa... por satélite mesmo, uma internet por satélite que vai ficar lá em cima daqui, coisa maluca daqui, coisa impossível, tá? Então a gente tem que tirar essa palavra do impossível, tá? Então é isso, pessoal, é tirar crenças limitantes que eventualmente a gente tem na nossa cabeça quando se fala dessa coisa do operacional, né? Que é: eu não consigo atender ao sair do operacional. Se eu sair do operacional, a empresa para. Então, o empresário botou na cabeça que ele consegue sair do operacional. Tem uma entrevista com um aluno meu, que é muito bonita essa entrevista, porque ele fala exatamente isso para mim. Ele dizia assim para mim: ô Tederaldo, durante a entrevista ele fala isso: ô Tederaldo, você está me dizendo que eu tenho que sair do operacional? Como é que pode? Se eu sair do operacional, a empresa para. E depois ele declara que ele devia ter saído do operacional antes, porque ele próprio percebe hoje que ele atrapalhava o fato de ele estar no operacional, porque ele não dava espaço para os funcionários dele se desenvolverem. Quando ele sai do operacional, as pessoas têm que ir lá resolver, porque ele saiu. Ele disse assim: eu vou sair do operacional e você, vou treinar você para assumir aqui. Para a minha função, as pessoas vão ter que sair. Então, não é impossível sair do operacional, né? Outra desculpa que a gente usa: mas eu não tenho mão de obra no mercado. Não tem mão de obra para formar pessoas e estava aqui, né? Se não tem mão de obra, sabe o que você tem que fazer? Porque não pense que é só o seu setor que não tem mão de obra. Os setores, de uma maneira geral, não tem mão de obra. Se por exemplo, o meu setor também não tem. Esse setor de marketing digital não tem gente suficiente para o que eu preciso, para o nível de qualificação que eu preciso, não tem. Ou quando tem, às vezes é muito caro. Não é o caso de trazer uma pessoa para a empresa, porque tem isso também, percebe? Então, a gente tem que formar mão de obra. Nós estamos num país... Isso parece que se espalhou também para o resto do mundo por conta da pandemia. Mas estamos num país que não forma profissionais, as faculdades não formam as pessoas. E a gente precisa formar. Estava, né, a Andrea ontem aqui, ela entrou na live, né, o jovem aprendiz que ela usa ali, pessoas jovens, para que ela prepare a empresa. É isso que você tem que fazer também. Cabe dessa desculpa.
de que eu não tenho mão de obra, não tem fome para você sair do operacional e conseguir assumir a gestão da sua empresa. Então, pessoal, é uma decisão, tá? Se você decide ao contrário, se você mete na sua cabeça que você não consegue, ou se você acha que é melhor você continuar no operacional, por exemplo, porque ninguém consegue fazer uma atividade como você, você vai passar a vida no operacional, não vai crescer, não cresce, não fica lucrativo, não consegue ter dinheiro em caixa para operar com tranquilidade no operacional, não consegue durante muito tempo, porque você não aguenta, porque você não vai. Você realmente tem que sair do operacional. Dica para sair do operacional, algumas dicas, é a seguinte: vá passando para outras pessoas as atividades mais simples. Não vá começando pelas atividades mais complexas que uma empresa tem. As mais complexas, elas continuam com você ainda, mas aquelas mais operacionais mesmo, sabe, mais simples, você já pode passar, já deve passar para outras pessoas. Por exemplo, no meu caso, eu lido muito com edição de vídeos, porque eu produzo muito material digital, aulas, né, podcasts. Meu negócio, ele é 100% digital. Então, imagine que eu fosse editar os meus vídeos. Não é? Eu até tentei fazer isso no início, mas não é viável. E é uma atividade que é simples, mas é muito trabalhosa, leva muito tempo, é muito operacional. E foi uma das primeiras atividades que eu terceirizei na minha empresa. Essa atividade de edição de vídeo, né? Assim como, por exemplo, uma atividade relacionada à gestão das minhas campanhas aqui no Facebook. Aí já é uma atividade mais complexa, mas que eu próprio não sabia fazer direito, eu passei isso aqui para uma outra pessoa. Então, minha recomendação é que você comece pelas mais simples, com isso você já vai ganhando tempo e vai passando as atividades para as pessoas. Outra dica é documente os processos, né? Escreva os processos para que fique mais fácil. A inteligência de como é que a empresa opera, ela está onde? Se você está no operacional hoje, onde é que está a inteligência de operação da sua empresa? Me fala onde é que ela está. Está na sua cabeça. E o que é que você tem que fazer? Você tem que tirar da sua cabeça e colocar isso no papel, documentar isso, para que você possa passar isso para outras pessoas. Então, é outra dica que você deve fazer.